pode acontecer. Tudo isso que tem mudado no nosso país nesses últimos dias tem te causado um certo medo. Não, Renata, eu estou com muito medo. Respira. Os verdadeiros cristãos jamais devem andar de
todas as suas ações, palavras, pensamentos, decisões em algo superior, que é a fé verdadeira. Senhor, vai comigo até o fim. Será que realmente
Nós não precisamos ver para crer. Lembra de Tomé? Tomé, mesmo ouvindo testemunhos, Tomé não acreditou que Jesus havia ressuscitado enquanto ele não colocou as mãos nas chagas de Jesus. Ele não creu. Tomé precisou ver para crer. Eu quero te convidar a dar um passo de fé para todos esses clamores que você tem levantado para o Senhor, para todos os milagres que você tem pedido ao Senhor, todas as suas orações, aquilo que você tem colocado de todo o teu coração na presença do Senhor. Você precisa confiar, você precisa caminhar em direção ao propósito de Deus, mesmo que agora você não esteja enxergando nada. Você precisa crer que o Senhor está no controle de tudo. Viver na dependência do Senhor é viver um dia de cada vez, crendo, confiando no cuidado do Senhor sobre a tua vida. Qual é a sua parte? Buscar, ler a palavra, orar. Essa é a nossa parte. Como filhos de Deus, como cristãos, cristãos sedentos e desejosos de fazer a vontade do Pai. E o Senhor vai continuar abrindo o mar para nós passarmos, cada um de nós. Eu quero orar por você. Posso? Feche os teus olhos. Uma vida de mergulho.
Nós te amamos, te adoramos e desejamos, ó Pai, te servir. Desejamos, ó Deus, te louvamos e agradecemos no nome de Jesus. Amém. Amém. Pensa nisso, tá? Fica com Deus. Um abraço. Você sabe?
mais fortes, mais íntimos do Senhor. Por exemplo, quando o apóstolo Paulo, ele fala sobre não andar por vistas, o que ele está realmente querendo dizer é que os verdadeiros cristãos jamais devem andar de acordo com as impressões e as percepções naturais deste mundo, mas sempre basear todas as suas ações, palavras, pensamentos, decisões em algo superior, que é a fé verdadeira. Permaneceria
frente, o agir de Deus na nossa frente, nós vemos. E muitas vezes nós ficamos com medo no meio do caminho, no meio do trajeto. Será que o Senhor vai comigo até o fim? Será que realmente? E a gente começa a fazer um monte de perguntas. Será? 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 Em se relacionar com cada um de nós.
Senhor deseja cuidar, amar, selar. Mas muitas vezes, Senhor, nós temos tentado fazer as coisas do nosso jeito. Muitas vezes caminhar pela razão, pela lógica, mesmo sabendo que o Senhor não trabalha assim. O Senhor mostra que nós devemos caminhar pela fé. Aumenta a nossa fé, Senhor. Coloca em nós, ó Deus, uma fé inabalável, de modo a crer nos teus feitos, crer na tua palavra, sem mesmo vermos qualquer sinal. Que possamos, ó Deus, nos empenhar numa vida de busca intensa, uma vida de oração, uma vida de mergulho no conhecimento da tua palavra. Que em nome de Jesus, ó Pai, nós possamos viver dias de paz, não uma paz mediante a circunstância, mas uma paz que tenha convicção, é uma paz que provém da nossa fé num Deus que cuida, num Deus que zela pelo seu povo. Obrigada, Senhor. Nós te amamos, te adoramos e desejamos, ó Pai, te servir. Desejamos, ó Deus. Te louvamos e agradecemos no nome de Jesus.